existia essa ideia de fazer, no dia que o Skank fosse fazer um disco ao vivo, que fosse aqui em Ouro Preto. A gente queria um cenário natural. E esse cenário, no caso de Ouro Preto, tem tudo a ver com a nossa história, pelo fato de sermos mineiros. Talvez aqui seja o portal de Minas Gerais pro mundo, né? O público mineiro é muito especial pra gente. Nós fizemos uma enquete pela internet, no nosso site, pedindo que os internautas elegessem as 15 músicas preferidas de cada um, né? Pra constar no álbum ao vivo do Skank. Eu acho que a gente tá meio saudando uma dívida aqui hoje, cumprindo uma promessa, né? Fazendo finalmente o show do disco ao vivo do Skank aqui em Ouro Preto.